Isto foi de facto um grande desafio, porque foi proposto aos estudantes com muito pouco tempo de antecedência, e os docentes e os estudantes empenharam-se imenso para conseguirem atingir os objetivos, que eram à partida apresentar um projeto de investimento, um projeto de criação de um negócio, em tão pouco tempo. Eu devo dizer-lhe que na apresentação que fizeram no auditório do Isvoga, fiquei surpreendida com a qualidade dos projetos, exatamente porque, como foi em tão pouco tempo que tudo foi desenvolvido, não estava à espera da quantidade e da qualidade dos projetos. Hoje aqui, dá-me a sensação que não estiveram com a vontade que manifestaram na primeira apresentação no auditório do Isvoga, mas também penso que isso é natural, hoje o nervosismo era maior, mas acho que mesmo assim foi um ótimo projeto, uma ótima ideia, e penso que é um projeto a seguir, uma ideia a seguir, a dar continuidade. Acha que estes jovens também encararam de forma positiva as críticas que o júri dirigiu? Eu acho que sim. Isto é uma aprendizagem. Eu penso que para a maioria deles, se não para todos, foi a primeira vez que se viram envolvidos numa situação destas, e isto é sempre uma aprendizagem, e as críticas não são necessariamente negativas, não é? Antes, pelo contrário, são críticas, podem ajudá-los bastante no futuro, quer a nível mesmo dos seus cursos, das matérias que estão a estudar, quer depois se decidirem empreender um negócio. Estas críticas podem ter sido muito construtivas, e acho que foi assim que eles encararam.